Rondônia acaba de ganhar mais um aliado no tratamento contra o câncer. O Tribunal de Justiça do Estado realizou a doação de R$ 1.935.200 para ajudar o Hospital de Câncer da Amazônia. Estou aqui com muita alegria, porque é uma ação que envolveu juízes de diversas comarcas do estado de Rondônia, que se uniram num propósito específico e excelente, que é de contribuir com o Hospital do Câncer, que não preciso falar por ele, né? É uma obra maravilhosa, que atende com nível de primeiro mundo, né? Todos aqueles necessitados gratuitamente, né? O recurso é proveniente dos valores pagos de penas alternativas. Este é o equipamento de ressonância magnética comprado com recurso. Ele é fundamental para o diagnóstico e acompanhamento no tratamento da doença, sendo considerado um dos mais avançados em tecnologia. A própria lei permite que a doação seja feita, beneficiando assim quem mais precisa. A resolução 154-CNJ veio mudar esse quadro. Ela determinou que fosse esse dinheiro arrecadado numa conta única e esse valor, então, destinado a projetos com fins sociais. O diretor do hospital não escondeu a emoção. O equipamento era muito esperado. Nós não tínhamos US$ 1 milhão para pagar uma ressonância. E a Providência nos trouxe esse presente agora da Justiça, que nos deu chance de falar para vocês, olha, não tem um tijolo financiado. O único que ia financiar não foi permitido. O aparelho é de origem americana e possui alta precisão. Temos uma tomografia de 128 canal, que também faz cardiologia. Então nós estamos hoje com um acervo hoje invejável, que nenhum, a não ser São Paulo capital, que tem os aparelhos que nós temos aqui.